Bounty target is up. Let's get it done. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Right, move in position. Enemy soldier incoming. Ah, tem cara aí, ó. Stop that! Movement! Cara ali, ó. Ó. Cara ali, tem cara ali. Head down. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Coitado dele, nem viu o pauzinho. Cara, tá aqui embaixo. Vai subir ninguém. Vai ficar todo mundo aí quietinho aí. Não vai subir ninguém. O Bob. Que mentira, como que isso? Ah, que mentira, mano. Tá atrás do meia, tá miado, né? Pra miado. Put your fire! Ah, que mentira, que pistola. A Mac deve já ter um pente, né? Não morreu. Tá aqui, ó. Move in position. Aí. Pulou. Burro! Setting a charge! Esse é o tal do mula. Sai daí, arrombado. 5 metros, tá aqui. Tá, em cima. Tá em cima. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Saiu aí com você, nessa foto. Já era. Tem outro, tá aí dentro. O azul ou no amarelo? Tá aqui. No azul. Moving position. Azul. Tá, eu vou cair no teto. Vou cair no teto. Peguei. Pô, mano, tem control não, velho. Deu B, lá em cima. Pegou nas costas aqui, ó. Movement! Eita. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Mano. Enemy dropping into the AO. Pulou. O cara tá aqui, ó. Vou pegar ele. Take your aim!